O céu azul e a água quente, o sol queimando. E onde os titãs estão? E eles estão em um iate. Eles têm um iate. Seu nome é Titãs, iate dos titãs. É grande o iate, é um super iate. Foi tão divertido, muita dança e comida, quando de repente o Mutano então gritou. Cara! Numa onda imensa bem em cima dos titãs, tentaram dar a volta e não deu tempo pra fugir. E a onda violenta no iate então bateu, mas todos foram salvos, quase nada se perdeu. Foi quando uma ilha de repente apareceu. Robin então gritou e começaram a gritar. E eles ficarão aqui por mais um dia. E provavelmente que por cinco longos dias. Por cinco longos dias, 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 por cinco longos dias. Eu não aguento mais! Eu odeio cocos! Nojento! Nunca mais! Nunca! Morram, cocos! Morram! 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 Ai, morram! Prontinho, agora eu tô mais calma. Titãs, precisamos de outra comida rápido! Mas tudo que tem aqui são esses cocos! Morra! Devíamos procurar do outro lado da ilha. Mas Ravena, esse é o lado inexplorado dessa ilha. Quem sabe dos grandes mistérios que nos esperam por lá? Querido diário, hoje aconteceu aquilo que eu sempre quis. Eu fiz uma amiga. O nome dela é Jodie. Ela queria uma caneta e eu emprestei a minha. Por isso eu tô escrevendo agora com pincel e iogurte. Mas ela sorriu pra mim. Dali em diante, eu sabia que íamos ser melhores amigas. Cara, essa imitação foi muito boa. Obrigada. Mas eu ainda acho que a gente não devia ler isso aí. Ah, nós vimos os prós e contras. Que engraçado. Terceira guitarra que você quebra esse mês. Se continuar quebrando as guitarras, não vamos ganhar a Batalha das Bandades amanhã. Ai, pela última vez, lindinha. É a Batalha das Bandas, não a Batalha das Bandades. Gente, relaxa, eu conserto ela. Conheço um cara. Eles estavam aqui esse tempo todo. Batatas! Tá bom, vamos ler mais um pouco. Hoje eu sentei com a Jodie no refeitório. Ela ainda parecia com fome depois de comer. Aí eu dei minha comida pra ela. A Jodie ficou com medo de tirar nota ruim no trabalho de ciências. Então deu meu pra ela. É verdade, ciências não é forte dela. Mas eu fiquei feliz de ajudar minha amiga. Depois disso, voltamos pra casa juntas. Ela tava cansada, então eu levei a mochila dela. Calma aí. A Jodie tá se aproveitando dos trabalhos da Anaís, fazendo ela segurar coisas e comendo o almoço dela. Sabe o que ela parece? Você? Não, tipo... Você conhece a Anaís. Mesmo que seja esperta e sarcástica, ela também é frágil, esquisita e tem problemas pra se enturmar. Essa garota tá tirando vantagem da fraqueza dela. Sabe o nome disso? É Gumball. Ah. É, mas eu sou o único que devia poder fazer isso, falou? Eu só acho que a Anaís não devia andar com uma pessoa assim. Agora tá parecendo a mamãe. Não pareço, não. Me recuso a deixar a minha irmãzinha ser enganada por essa parasita. Ei, por que você não tá rindo? Ah, não teve graça. Teve sim. Sim, Brom. Sou eu, o seu amigo Timothy. Você conhece a minha esposa? Ah, olá, eu sou a esposa dele. Oh, que mocinho mais lindo. Oh, espaguete. Foi mal, cara. Não teve graça, não, hein? Teve sim. Aí, Steve, eu quero outra guitarra. Essa aqui tá ruim. Desculpa, garota, sem chance.
Você tá no muro da vergonha das trocas. Muro da vergonha do rock and roll. Não pode ficar destruindo as guitarras assim. Qual é? Quebrar guitarras é, sei lá, a coisa mais importante de ser uma estrela do rock. Olha só a Trash. Trash! Ela é a estrela do rock mais irada e metálica que já rasgou a audiosfera. Ela quebrou todas as guitarras que usou. Até as que não eram dela. Ela era um deus do rock. Ai, muito melhores do que os cocôs diabólicos. É uma explosão de sabor, maninhos. Elas vão ficar muito boas esmurradas. Aí, olhem esses dinossauros. É, já vi. É, mas no momento estamos concentrados nas batatas. Ah, tá bem, só queria ter certeza. Enfim, eu tenho que ir. Você tá vendo ela? Não. Olha com vontade. Não, era pra... Olha lá ali! Engraçado que ela é exatamente como eu imaginava. Darwin, me dá seu tênis. Pra você aprender a não brincar com os sentimentos da minha irmã. Jodie, tá com fome, amiga? Faz alguma coisa! Não com ela! Caramba, eu preciso ir ao banheiro. E nunca é uma boa hora pra pedir. Não quero que ninguém saiba. O que você acha? Eu sempre faço isso. Mas ninguém repara em mim mesmo. Ah, cadê eles? Cadê? Ok, tá bom. Onde foi que eu botei os testes de vocês? Então eu vou tirar umas cópias rapidinho. Cópias? Ai, o que é que eu faço? Eu vou zerar esse teste. Sem chance nenhuma, garota. Mas a Batalha das Bandas é amanhã. Ai, eu daria tudo, tudinho, pela chance de ser um deus do rock. Tá bom, garota. Vou fazer um trato com você. É sério? É. Se liga nisso aqui. Totalmente épico! Nossa! É. Nossa mesmo. É de pura esmeralda, uma guitarra em V. Forjada por 1000 anos de puro metal pesado. E é minúscula, então foi praticamente feita pra você. Essa é a coisa mais metálica que eu já vi! Você quer? Claro que quer! Dinossauros! Os sauros dos dinos são incríveis! Eu achei que estavam extintos. Eles estavam, estavam. Eu li isso no livro. Mas por algum motivo eles sobreviveram milhões de anos aqui, intocados pelos humanos. Titãs, encontramos algo impressionante e temos duas opções. Usar os animais para montar um parque de diversões ou bichinhos de estimação. É, parque de diversões parece trabalho demais. É, além disso, é o tipo de coisa onde tudo pode dar errado, apesar das medidas de segurança e tudo mais. Opção 2. Eu tive uma ideia. Qual? Me dá o seu tênis. Ah, que tal a gente esperar pra ver se ela é mesmo ruim como você pensa? Ah, tá bom. Jodie, somos amigas, né? Sim. Melhores amigas? Olha, você quer doce? Pode ser. O que você quer? Relaxa, eu compro um de cada. É pra isso que servem as amigas. Eu não sei o que sentir. Tristeza pela nossa irmãzinha ou raiva por essa aproveitadora horrível? Que tal os dois? Eu tenho que ir no banheiro. Brad, volta pra mesa. Cancelaram o teste? É que eu tenho outras coisas pra fazer. Não, ainda vai ter. Só temos que esperar o mecânico consertar a máquina. Essa guitarra tem um preço. Se eu der pra você, vai ficar me devendo alguma coisa. Beleza. E a cobrança pode vir num momento ruim e do jeito que você mais teme. Então é melhor você pensar a respeito. Não. Pode vir a qualquer momento. Claro. Pode vir amanhã mesmo. Na Batalha das Bandas. Cara, você ainda tá falando? Tá desperdiçando tempo valioso de tocar. Só checando. Maneiro. Beleza. Com o poder concedido a mim pela loja de usados do Steve, temos que selar o trato com o aperto de mãos da Trashitude. Sol Maior! Sol Maior! Yeah! Boa!
gente, esses dinossauros sobreviveram miraculosamente por milhões de anos. Eles fazem parte de um ecossistema frágil. E vocês querem mesmo que eles lutem antes de treinarmos com eles? Arrebenta, maninho! Bate ali! Use seu intelecto superior e abra essa porta. Não! Mal dinossauro! Assim, ó. Abre, fecha. Abre, fecha. É simples, viu? Tá bom. Agora abre! O que a gente tá tentando fazer aqui? Provar que a Joe te fez lavagem cerebral na Anaís. Olha, eu vou jogar não, outra. Não, não, não. Calma, eu acredito. Que tal parar de jogar coisas em meninas inocentes e a gente falar com a Anaís a sós? Capítulo 3. Rose sentava sozinha no lago Westwood, ponderando sobre seu futuro. Só que a jovem ninfa queria ver o mundo e ter uma vida de amor e aventura. Mas parecia tão impossível, pois ela sabia que seu lugar era na água. Ela estava presa ao lago, e deixá-lo seria arriscar sua vida. Mas ela não conseguia parar de sonhar. Naquele momento, ela ouviu os cascos galopando ao longe. Mesmo por baixo do véu da noite, ela distinguiu sua forte silhueta e seu cabelo castanho. Aquela pessoa por quem ela estava disposta a arriscar tudo. Aiden. Olá, Rose. Então, tá dizendo que conseguiu essa guitarra de graça? É. Sem nenhuma condição? Não, só de tocar rock and roll. Que manezão te daria uma guitarra de graça? Aquele cara. Aquele cara! Legal, essa luz aqui tá boa. Fala aí, docinho. E aí, Steve? Veio assistir a Batalha das Bandas? Na verdade... eu vim aqui vencer a Batalha das Bandas. Foi mal. Cara, que isso? Eu achei que você tinha me dado a guitarra pra eu poder vencer. É, mas eu não te dei ela. Na verdade, está na hora de me pagar, docinho. Isso não tá certo. Esses dinossauros são criaturas de carne e osso. Eles podem ser grandes, mas suas vidas são frágeis como as nossas. Não acredito que querem jogar essas bestas magníficas umas contra as outras. Antes da gente botar armaduras neles! Uhul! Eu sou a única que sabe o que tá fazendo. Oi, Anaís. Temos que conversar. Sobre o quê? Querido diário, hoje eu fiz uma amiga horrível que tira vantagens de mim e merece que eu jogue as coisas na cara dela. Por que você fez isso? Isso foi por ler o meu diário. Ah! E isso foi por usar minha voz sem permissão. Isso por tentar jogar as coisas na minha amiga. Isso por você se preocupar comigo. Você não entende! Ela não é sua amiga, ela é uma parasita. Primeiro ela te usa pra arranjar coisas, aí quando você pensa que são amigos, ela domina sua mente, se prende ao seu corpo e quando você for ver, ela se transforma num bicho de fungos pra ela soltar os esporos, contaminando mais gente, destruindo toda a civilização. Eu roubei a última parte de um jogo de zumbis. É que eu não quero que você fique triste quando perceber que ela não é a sua amiga de verdade. Olha, finalmente eu posso sair com alguém que me dá meus próprios problemas, em vez de alguém que me deu os deles pra conseguir. Quem é esse? Parece horrível. Você, por favor, não estraga minha amizade. Segue ela! Mas eu acho elas muito mais interessantes, porque é um número em cima de um número. Olha essa fração aqui, por exemplo. Chamamos de 4/8, também conhecido como meio. Isso não é fascinante, pessoal? O centauro robusto estava preocupado com sua amiga, Rose. O que houve? Você parece tão triste. Oh, Aiden, eu queria poder sair do parque do lago. E eu sempre sonhei em poder ver o mundo com você. Por favor, Aiden, me leva com você. Minha querida Rose,
Você é do mar e eu sou da terra. Eu não ligo. Quero sair daqui. Se é o que você quer, então também é o que eu quero. Oh, Aiden. Docinho, o que tá havendo? Ah, eu não preciso de grana. Eu preciso de uma baterista. E de uma baixista. Docinho! Nenhuma condição, né? Steve, o que que tá acontecendo? Aí, cara, você fez um trato. Eu te dei a guitarra e agora suas irmãs são parte da minha banda. Para sempre! Ele... parar em 3 chifres! Com essa armadura, nenhuma porta ficará fechada! É impressionante como conseguimos encontrar tudo isso usando apenas os recursos encontrados na ilha. É, eu sei. Parece bem exagerado, mas foi o que fizemos. São 5 pratas. Eu pago por mim e minha amiga. Não. Essa galinha tão velha que veio antes do ovo. Vem, eu pago o almoço. Toma, fica à vontade, George. Eu sei que você adora coisas grátis. Quem fez isso? Ah, eu e o papai. São todos iguais, né? É claro. Ótimo, vamos comer. Não, calma. Melhor não comer, George. Acho que a maionese do papai tava acabando quando fez esse. Aqui, toma o meu. Tem muita maionese. Ah, melhor não comer esse. Tá melecado. Aqui, vamos trocar. Eu amo maionese. O quê? Não! Você odeia maionese, linda. Ah, eu acabei de lembrar. Eu odeio maionese. É, por favor. Pronto, agora é justo pra todo mundo. Correram pela floresta, sem saber onde iam, mas felizes por estarem juntos. Eu sinto que eu vou explodir. Até que Rose percebeu que alguma coisa estava errada. Rose, você não tá bem. Precisa voltar pro lago. Não, Aiden. Isso é o que eu quero. Tudo que eu queria era uma aventura com você. Não! Rose! Não! Rose! Hã? Olha, gente, não acredito que estava lá, mas parece que estamos prontos pra... Hã? Ai, que droga, docinho! Sabia que tinha feito uma coisa ruim pra conseguir a guitarra. Tá bom, Florzinha. Será que dá pra parar pra pensar nas coisas antes de julgar as pessoas? Eu? Parar pra pensar? Mas foi você que... Você vai fazer parte da banda? Então vai ter que cantar tão bem quanto eu canto. Do que você tá falando? Vê se deixa a gente em paz, seu malvadão. Agora vamos vencer, Jambeiras. Tchauzinho, docinho. Aproveite sua carreira solo. Não! Socorro, docinho! Desça e lute como um dinossauro de verdade! Chifres laser! Abre logo, vai lá, é pra hoje. Esse foi o único motivo de ter te escolhido. Derruba árvores! Ele é fraco. Vamos acabar com isso. Ah! Ai, o que tá fazendo, amigão? Ai! Ai! Ah! Eles estão se revoltando! @princesa_more. A docinha não é tudo isso que pensam, não. Eu sou muito melhor que ela. Ai, já chega! Por que deixaram ela comentar aqui? Produção, eu tenho mesmo que responder pra princesa mais grana.
aceita a derrota e fica aqui chorando as mágoas. Tem certas pessoas que acham que só porque a gente não consegue ver a cara delas na internet, elas podem escrever o que querem. Hashtag tá se achando poderosa.